Aí, gente, ela é uma espécie de panela. É mais alta do que eu pensava, essa pedra. E a gente vai tirando às vezes com todo cuidado para não quebrar. Mas não adianta, essas pedras enganam a gente. Elas já são trincadas, essas de ouro aqui, já é tudo trincado, digamos assim, pela natureza. Então não adianta ficar tomando muito cuidado, não. Porque ela já é estrondada, ela vai desmontar quando a gente for tirar. O que a gente faz é tentar não causar novas trincas, né? Vamos tirando aqui para vocês verem. Isso é bom para cortar o dedo. É, a gente estava vendo essa parte aqui de cima, meio que esse círculo aqui, quando começou a tirar a pedra. E eu fui cavando para baixo aqui, ó, e descobri que isso aqui tudo é ela, ó. Fui descendo, descendo, e vi que ela termina aqui, ó. Ela tem aqui dois palmos e meio de fundura. Ela terminou aqui embaixo, ó. Então ela é esse tubão aqui, ó. Essa boca e um tubo para baixo. Não sei se esse furo, esse oco com os cristais bonitos que tem aqui, ó, não sei se ele vai continuar até no fundo. Eu acho que não, ele deve descer um pouco só e parar. Mas tá ótimo, muito bonita essa pedra. Bênção de Deus mesmo. Vamos tirar ela e ver. Tentar tirar ela o mais inteira possível. Quanto mais a gente foi furando aqui, foi descobrindo o formato dela. Então ela é um geodo em forma de tubo, né? Ele terminou meio de uma vez ali, eu tô até achando estranho. E vamos torcer para esse oco dele, que tem umas pontas muito bonitas que a gente já mostrou no começo, vá até o final. Isso que ele não vai desmontar, debulhar também. Jogou um pouco de água, mas tem que ser com pressão, só com balde não dá. Veja se essa assa inteira. Hoje eu não trouxe as luvas, infelizmente. Já tá desmontando já umas partes. Acho que não vai sair não. Aí pessoal, já tá caindo já. Ela vai trincar, uma parte dela vai lascar aqui, ó. A gente já percebi. Não tem como sair inteiro. Mas tá bom. Se ficar uma parte inteira, já tá valendo. Cristal jacaré. Ou é catedral, não sei. Vamos ver aqui, ó. Tá caindo é tudo. Ai, a gente as partes aqui. Ixi. A parte aqui. Aqui. Tá desmontando, infelizmente. Queria que ficasse tudo. Esse tá legal. Firmeza, ó. Mas tá bom, ó. Soltou aqui, talvez aquele resto lá fique inteiro, ó. Eu queria levar pelo menos um pedaço em forma de tubo, mas tá bom. Aí, pessoal, infelizmente a pedra tubo debulhou. Não saiu inteiro, não. Quebrou em muitos pedacinhos. Ela já tava estrondada dentro do chão. Mas tá bom, valeu. Pelo menos a gente filmou ela inteira pra ver que existe, né? Existiu.